E nesse próximo sábado vai acontecer o evento Bike e Caminhada, promovido pela OAB de Alfenas. Os organizadores têm mais informações sobre o evento. O objetivo nosso, primeiramente, né, é levar o exercício, né, em forma de melhoria de saúde para o advogado, né, e a gente buscar melhorias para a nossa classe, né, da parte de inclusão, da parte de amizade, né, que a gente tem uma turma assim, que participa, né, esse ano, a terceira edição. Ano passado fizemos a caminhada do meio ambiente, onde a gente fomos coletando, né, todos os objetos jogados na estrada. Né? E esse ano a gente mudamos, né? Vamos fazer de inclusão, né? Que vai ter a participação do pessoal dos olhos que guiam. Como advogado e como membro da OAB, a função de convidar o projeto é justamente essa, a inclusão e a democratização dos espaços urbanos. Então a OAB viu no projeto essa possibilidade. Esse evento, quem que pode participar? Esse evento era um evento feito para os advogados, mas nesse ano a OAB de Alfenas, ele abrangiu e todos da sociedade civil podem participar do evento. Para quem deseja participar do encontro, o que que é necessário? É necessário, primeiro, a boa vontade, né? Querer ir ao evento e estar vindo fazer a inscrição aqui na casa do advogado ou pelo telefone. Até que dia e horário e de onde vai sair o encontro? As inscrições poderão ser feitas até o dia 29, na sexta-feira, até às 17 horas, e a caminhada e a bike vai sair da casa do advogado no sábado, dia 30, às 7 horas da manhã. Reforço o convite para quem deseja participar desse encontro. Então fica aqui aberto então para todos interessados a participarem desse evento conosco e partilharem desse momento. Então façam as suas inscrições e participem conosco no sábado, dia 30 do evento. A inscrição tem algum custo para quem vai participar? Não terá nenhum custo, a inscrição é totalmente gratuita, só basta ligar ou vir pessoalmente na casa do advogado e fazer sua inscrição.